nada, garoto. Sai daqui. É o quê, tio? Tá agressivo, mano? Qual foi, doidão? Tá me tirando, rapaz? Eu sou o bebê aranha, cara. Toma aí, toma. Filha da mãe. Meu Deus, agora eu vou correr porque senão ele vai me pegar. Ai, ai, que porcaria, cara. Eu queria tanto uma namoradinha bonita pra eu beijar. Uma menininha aranha. Pra eu poder receber um amor, um cafunézinho de vez em quando. Um beijinho na bochecha pra poder andar comigo no recreio da escola. E fazer várias coisinhas fofas de bebê. Brincar de brinquedos. E fazer várias coisas, mas infelizmente, isso vai ser muito difícil, irmão. As meninas de hoje em dia só querem os caras muito ricos. E eu sou um homem-aranha pobre. E meu papai, ele me abandonou quando eu era bem bebê. Quero dizer, eu ainda sou, né? Mas tudo bem. Bom, eu vou procurar uma namorada. Ei, alguém quer namorar comigo? Ai, caramba! Mas que porcaria! Ninguém quer namorar comigo mesmo, hein? Ai, eu acho que eu vou pular lá embaixo e pegar... eu tô com uma bazuca! Toma aí, Doutor Octopus! Eba! Eba! Ah!
Eba! Ah! Eba! Caramba! Até a minha voz ficou diferente! Ui! Caramba! Agora eu virei o Homem-Aranha! E eu posso pular alto! Ah! Ai! Ai! Nossa senhora, olha, e ela virou, galera, ela virou a Spider-Girl, galera, a menina aranha, e eu virei o Homem-Aranha, tá no meio da moita aí, pular. Como é que você pula, igual você se perere com uma perna só, faz, uou, olha lá ela, galera, pulando com uma perna só, tá, agora toma aqui, para com essa palhaçada. Tá, olha só, Gwen. Agora que nós somos Homem-Aranha e Mulher-Aranha, eu acho que seria legal a gente ter um aranha móvel. O que que você acha? Ia ser um quanto pouco legal. Eu adoro carro. Não é que eu sou interesseira, mas eu queria um carro agora aqui no meio do mato. Ah, eu também. Ai, para de me bater, Spider-Gwen. Olha só, eu vou ali pra rua onde tem vários carros e eu com certeza vou conseguir gerar um aranha móvel pra gente, galera. O aranha móvel é o carro do Homem-Aranha, pra quem não sabe. E esse carro, ele é muito, mas muito incrível. Ele tem nitro e super velocidade e várias funcionalidades de aranha, tá ligado? Nossa, olha a Spider-Gwen ali, ela é espertona. Tá, galera. Agora, olha só. Com o like de vocês, eu vou poder gerar o carro aranha móvel aqui. Beleza? Então, deixa seu like em 3, 2, 1 e... Uou! Uou! Olha só, pessoal! Olha só, Gwen! Apareceu aqui, ó, o aranha móvel! Nossa olha senhora! Ele parece um Hot Wheels! Entra aí! Esse carro, ele é fenomenal! Nossa! Uou! Uhul! Super Nitro! Ai, eu não sei dirigir esse carro muito bem, ele é muito rápido! Ai, caramba! Nossa, ele é muito rápido, é muito difícil de controlar! Ai! Ah! Pronto, beleza, vamos estacionar ali agora o Spider-Gwen, porque a gente tem que ir pra próxima evolução do Homem-Aranha. Deixa eu parar aqui, dá licença aí, senhor. Beleza, tá, Spider-Gwen, bora fazer o seguinte. Ó, o vilão do Doutor Octopus. Ó, vilão, tem vilão aqui dentro, falaram pra mim que tem vilão aqui dentro, peraí. Tem vilões, vamos derrotar os vilões, cadê? Vê se é algum vilão aqui atrás e tal. Beleza, olha só, vem cá, Spider-Gwen, aqui atrás. Aproveita que é um lugar bem escondidinho. E olha só, eu tenho que falar uma coisa pra você, Spider-Gwen. O quê? Ai, olha, Calma, calma. eu tô calma, fica tranquila. Agora é verdade, olha só. Eu te acho uma mulher muito bonita e você é muito super poderosa. Eu acho que a gente combina super. E eu tava muito ansioso pra saber se tem como a gente dar outro beijo pra gerar outra evolução, porque eu quero saber qual vai ser a minha próxima evolução de Homem-Aranha. Que garoto beijoqueiro, claro, tá bom, eu vou te dar uma chance, Homem-Aranha. Eba! Chance. Beleza, então bora dar o segundo beijo em 3, 2, 1 e... Ah! Ah! Eba! Eba! Uhul! Pessoal, eles estão se beijando! Oh, uou! Nossa senhora, pessoal, olha isso, agora a gente se transformou no Homem-Aranha 2099, que é a última evolução do Homem-Aranha. E agora eu tenho um super poder de cuspir fogo, uou, cuidado, eu vou te queimar, Spider-Gwen. Ai, não, ai! Eu não tive evolução alguma aqui. Ah, é verdade, só eu que evoluí. Mas é isso, pessoal. Agora eu sou a Homem-Aranha 2099, eu tenho poderes de cuspir fogo. E agora a Spider-Gwen quer me pegar. Ai, galera, vamos correr. Deixa seu like e confere o canal da Spider-Gwen, que é o You and I Games. Valeu e até a próxima. Fui!